Olá! Hoje vamos responder a pergunta, como inserir o ROR no OJS? Primeiro, é preciso instalar e habilitar o plugin do ROR no OJS. Aqui no portal de periódicos do Desk, o plugin está disponível para todos os periódicos. Dentro da submissão, na aba Publicação, em Contribuidores, nós selecionamos o autor ou a autora, clicamos na seta azul ao lado do nome, abrirá a opção Editar. Vamos até a caixinha para preencher Instituição, Afiliação. Clicamos dentro da caixa de busca do ROR, fazemos a busca pela instituição, pelo nome por extenso, selecionamos ela quando aparecer na lista. Depois, clicamos em Salvar. Ao publicarmos o artigo, junto aos dados da autoria, aparecerá a instituição e o ícone ROR. Ao clicar no ícone, somos direcionados ao ID da instituição no ROR.